Pô, é maneiro, Dinato. É maneiro, É cara. maneiro. O Overwatch no PS4 é maneiro, porra, porque é Ó, bem mais fácil de você sabe jogar. qual é Mas o não é ruim, foda? não, que você não estranha a É jogabilidade acostumar depois com a jogar no mira. PC? Ah, não, você estressa se você sair do videogame pra ir pro PC. Agora voltar pro videogame é tranquilão, cara. Ah, vambora, hein? Porra, eu tô Vambora. gravando ainda não, peraí, que Ah, loucura. velho. Um, Começou dois, agora, três. só dele. Vai Dois, três. lá, vai Ó, ó. lá, vai lá. Um, dois. Ó, Vamos lá, começou agora hein? o vídeo e já no gol. Vamos Ô, lá, hein? loucura. Gol. Nerfou. Já tem nerf Eu aqui. já tenho nerf Nerf. aqui. Pede pra Nerf, nerfar noob. caralho, também. Olha a Pra descida. descida. Olha a subida. Olha a Eita! subida O agora. Fox é Ele corajoso, subiu. hein? Eita! É, Fox, gostei, Fox. O Fox foi com o. Cara, isso aqui é um looping? Olhando essa porra desse aqui. Caraca, que sol tão maneiro FMJ. esse aqui. Muito foda, hein? Gostei. Ah, mas dá pra jogar, na moral. Legal, hein? Eita! Eita, mas a câmera. Caraca, fiquei de ponta Ah, cabeça. velho! Ah, caralho, fiquei de ponta cabeça e Não dá, fiquei. não. Me tira a tampa, me tira a tampa. Maneiro. Que foda, que foda. Nossa, Aí! nerfou, Ai, nerfou eu muito. me Ai, ai. Caralho, eu já caí Pô, direto meu do carro nerf. morreu! Caralho, eu consegui acertar o carro Bota a lá dentro. gasolina. Vai dar um giro aqui, hein? Automático profundo, hein? Olha o Claudio girando ali que não Ó, eu fica tô vendo um parado. all-hit Cara, ali. uma nerfada no bagulho ali que ele morreu o motor, Caralho, velho. Eu tô que que nem aqueles bagulho louco. dançarinos lá, mano. Lúcio? Olha, Ah, cai agora eu fiquei certinho. muito fudido, Caraca. Dança rindo? É, Lá nossa! passou. Ó, gostei ali Bora, o. bora, bora, acelera! Or Helson. Ih, não vai chegar. Atrás aqui com o meu ah, carro. Nossa, tem que projetar o carro, velho. Caraca, mano, essa Ah, corrida é muito boa. O meu não, o meu não gerou, o meu não girou. F80 para Allred é um lixo. Puta, me fudi. Ah, tá sobe, bem. sobe. Ah, eu peguei não, naquela ramela, tá ligado? Cara, meu Deus do céu. Ninguém veio. É duas voltas? Caiu que nem uma pedra o Fox. Né? É chulaps? Ah, velho, porra. Quem tá aqui na frente? É chulaps, ô Michael? Nossa, Hã? Só isso de corrida, mano? Tio Lápis. Ah, acabou? Ah, cara, que Acabou isso? O carro não chegou, velho. É Cleiton, né? Ah, mano, que loucura, cara. O carro não chegou ah, ali. Que eu peguei o cheque, mano. Ainda bem. Caralho, o carro do Cross é muito rápido na reta, né, mano? Putz, vamos passar. Fruto? Ferrou. Caralho, achei que eu não ia pegar o checkpoint. Nossa, o cavaco vai me passar, mano. Ai, vai, meu carro. Cláudio André, Cláudio André! Meu carro que nem chegou aqui. Espere, vai, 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 vai. Aí, velho, o carro não chega, mano, no checkpoint. Vai, não tá chegando, segunda vez que eu tento. Ah, caralho, chegamos juntinho, velho. Ah, mano, sacanagem, como assim, velho? Quase, hein, Cava Cleiton, quase. Abriu o LC. Ó, vou tentar de novo. Toma no cu, filha da puta. Corrida Dois legal, corrida dessa. Maneira do caralho. Ah, corrida maneira, mas o carro, o T20 não chega. Será que tá em disperso? Pô, ele ainda recomendou T20, né? Ó, ó, ó. Aí, aí, não chega, véi. Caraca, Fox, que carro é esse? Nada, no carro. É FMJ aí, terminou pirulitando ainda lá, ó. É, uai. Ó como é ousado esse menino. Ousado. E o Dinato de T20 não terminou em Dinato. Vambora, hein? Bora. Ah, mano, peguei essa porra do chovendo. GT, véi. Bora. Peguei o MT. Vambora, vambora. Vamos lá, hein? Vamos lá, hein? É a sincronização, né? Ah, mas que nerf é isso? Pra que nerfar desse jeito? É pra você não rampar com tudo lá pra frente. Eita. Ah, eu tô fodido pro meu proto grudar naquele Valrid lá agora nessa chuva. É, vai ser um problema. Vai, bora. Puta, esse carro na chuva é um lixo, eu esqueci, mano. Como? Embrasado. Eu peguei o ET, era pra ter pegado o Osiris. Essa é da hora, isso é muito louco, meu. Caralho, muito foda mesmo, isso aqui. Sensação crazy. Pica. Tipo, vira o tubo pra pegar o negócio, né? Legal. Já dá um nerfado. Nossa, esse nerf aqui que desliga Nossa. O carro. Monstrão. Necessário, velho. O Mike tá feliz. Vira, agora. Carrinho, vira. Necessauro. Caralho, cara. Cala a boca, o cavaco. Vai acabar fazendo errar, velho. Cai fora do bagulho. O Mike tá feliz agora, hein? A beleza. Ah, tomei no topa de novo, cara, as duas vezes. Que eu não vou chegar, mano. Ah, não, vou eu passar. Acho que eu vou, hein. Vou. Caralho, o lixo vai cair certinho. Ah, vai, acerta aí essa. Vai. Calma, calma. Vira, acerta aí, carrinho. Isso, molecão. Não, esse aqui vai ser foda, hein. Caralho, velho, eu tô junto com o Ai, peguei bonito. Velho. Peguei lindo. Eu tô na bota de vocês. Peguei o molecão. Ah, meu carro não chegou. Ah, mano, aí é o seu controle, hein, velho. Não é possível, cara. Ah, os caras vão terminar primeiro. Tá apertando até o fundo esse R2 aí, ô Dinato? Não roda, não roda, não, Puta, tá atrás. Também, cara. Eu tô com o carro aqui que não é, né? Vai pegar o Michael. Caraca, o geral rodou ali, mano. Na verdade, ele não chegou no checkpoint do Allride, tá ligado? Nossa, vai, carro quase deslizou. Agora vai, hein, eu creio, hein. Ai, ai. Vamos lá, vamos ai, lá. Ah,
pensamento positivo, todas as coisas. Mas é um maninho. E eu, moleque? É nóis! Vai chegar, vai chegar. Ah, quando chegou, coisou! Peguei o checkpoint, foda-se. Ufa, velho. Me fodeu. Checkpoint? Peguei explodido ali. Dá pra roubar esse bagulho ali de miguelagem, eu vi ali, mas nem tem tempo. Dá pra roubar onde? Pede pra nem miguelar, noob. 2, 3, 1, 2, 3. Ah, agora vai postar, né? Tá ligado. Tirei primeiro, né, velho? 1, 2, 3. Vai que dá, meu Deus, motherfucker. Não. Caralho, tô bem NC. Não, ufa, velho.